Olá, começa agora o programa Feminismos aqui pela Rádio Mega Brasil Online, uma rádio a serviço da comunicação. O programa Feminismos discute os direitos e deveres das mulheres e traz sempre aqui no estúdio da Mega Brasil uma mulher inspiradora para contar histórias inspiradoras para nós mulheres e para os homens e para todos que queiram ouvir boas histórias, né? A nossa entrevistada de hoje é a médica Silvana Chedi. Bom dia, olá, tudo bem, doutora? Bom dia, Lídia. Sim, muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui. Imagina, eu que agradeço a sua presença. A doutora Silvana, ela é médica formada pela Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Ela fez residência em ginecologia e obstetrícia no Hospital das Clínicas da Universidade de São Paulo. E no final da residência, ela foi para Bruxelas, na Bélgica, onde se especializou em reprodução humana e endoscopia ginecológica, no Centro de Medicina Reprodutiva da Universidade Livre de Bruxelas. É isso, né, doutora? E a Isso mesmo. doutora Silvana Chedi, ela é especialista em reprodução humana. E ela trabalha, é claro que ela vai, eu a trouxe aqui para falar sobre a história dela, mas ela faz um trabalho muito bonito, muito interessante, de reprodução humana com casais, com pessoas homoafetivas e com mulheres solteiras e mulheres acima dos 40 anos. É isso, né, Silvana? É isso, ele disse. Eu comecei a minha carreira então como ginecologista obstetra, me especializei em reprodução humana e já há 30 anos eu trabalho nessa área. E eu observei ao longo dos últimos anos que começou a haver uma procura maior por parte dos casais homoafetivos de buscarem tratamentos para terem os seus filhos e constituírem as suas famílias. Isso acabou tendo uma impulsão a partir do momento que a união homoafetiva foi legalizada. Os casais tinham dificuldades, né, no passado de compartilhar planos de saúde, de resolver questões de herança. Então, tudo acontecia de uma maneira muito informal, não era nada muito oficial, né? E, felizmente, a gente observa que, com o passar dos anos, foi havendo menos preconceito por parte da sociedade em relação a essas famílias. Então, eu tenho dado uma atenção especial a essas famílias, a esses pacientes que já sofrem tanta discriminação e tantas dificuldades no dia a dia, no seu ambiente de trabalho, nas suas próprias famílias, na sociedade, e é muito triste esses casais não poderem ter acesso a técnicas que permitam que eles construam as suas famílias. Todos nós temos direito de termos a nossa família, e esse público, esses pacientes, mais ainda, em função até de todo o preconceito e de todas as dificuldades que eles sofrem, né? Sim, com certeza. Silvana, a Silvana, ela escreveu um livro muito bonito, muito sensível, que se chama Novas Famílias. Esse livro aqui, não sei se está aparecendo aí na câmera. Esse livro, eu até escrevi sobre ele no meu artigo no Jornal do Brasil, que eu escrevo artigo semanalmente. Sempre sobre assuntos relacionados a mulheres. E esse livro, ele tem tanto uma visão mais técnica, né? E tem dicas técnicas e informações técnicas, mas também ele dá dicas de acolhimento, né? Psicológico, ele vai também pelo lado psicológico. A dedicatória é muito bonita. Eu vou até ler aqui com licença. Dedico este livro a todos os meus pacientes, homens e mulheres, que tiveram a coragem de enfrentar as adversidades para realizarem os seus sonhos de constituir uma família. Que sua coragem e determinação
sirvam de exemplo para todos nós. Parabéns pelo livro, parabéns pela dedicatória. Agora me diz uma coisa, Silvana, quem são esses pacientes, em linhas gerais? São casais homoafetivos? E assim, qual é a história dessas pessoas? Como essas pessoas chegam ao seu consultório, à sua clínica? Como é? Quem são essas pessoas? Então, as novas famílias não são apenas os casais homoafetivos, homens e mulheres, mas também as mulheres que resolvem constituir uma família sozinhas, sem a presença de um parceiro. A mãe solteira é uma figura que existe há muitos anos. Antigamente, era a mulher que engravidava do seu namorado e que acabava assumindo a gestação sozinha. Ou mesmo mulheres que tinham sido casadas, que tiveram seus filhos, que acabaram por se divorciar e que criaram seus filhos sozinhas. Com o avanço das técnicas de reprodução assistida e o surgimento dos bancos de sêmen, que são os locais em que homens férteis podem fazer coleta de sêmen, uhum, para doação, e esse sêmen fica armazenado, essas mulheres tiveram a oportunidade de engravidarem sem necessariamente estarem dentro de uma relação formal. Uhum. Então, hoje, nós temos muitas mulheres que realizam o desejo de serem mães, independente de estarem numa relação estável ou não com algum homem. Então, uma parte do público, né, que eu falo aqui no livro é das mulheres solteiras. Qual a média de idade dessas mulheres? Então, normalmente as mulheres tomam essa decisão depois dos 35 anos, né? Uhum. Uma mulher heterossexual que queira ter filhos, muitas vezes tem a expectativa de encontrar um parceiro, de encontrar uma pessoa com quem realizar esse sonho. Não havendo a concretização desse sonho, quer dizer, ela não encontrando o parceiro ideal, ela acaba optando por enfrentar a maternidade sozinha. Então, isso acaba acontecendo numa idade um pouquinho mais tardia, entre 35 e 40 anos. Uhum. Algumas mulheres vêm até depois dos 40 anos também. Por exemplo, hoje eu tenho no consultório casos de mulheres com 50 anos. Nossa. Que, por questões da vida, acabaram adiando a maternidade, uhum, mas que, com a ajuda das técnicas de reprodução assistida, vêm buscar essa realidade, mesmo numa idade já mais tardia, ou mesmo que elas já estejam em menopausa, isso é possível. Uhum. Então, essa questão da mulher mais velha que decide ter filho ou numa idade mais avançada, realmente é uma novidade, né? Porque uma mulher de 50 anos, né, que decide ser mãe, a gente vai agora para um rápido intervalo. E na volta, eu gostaria de falar mais sobre essas mulheres, as mulheres casadas, as solteiras, as homossexuais, as homoafetivas, né? Vamos falar mais sobre isso no próximo bloco. A gente já volta com o programa Feminismos.
Olá, estamos de volta com o programa Feminismos, que discute os desafios e direitos das mulheres. Hoje a nossa entrevistada é a doutora Silvana Chedi, especialista em reprodução humana. Silvana, a gente estava falando no bloco anterior sobre as mulheres acima de 50 anos ou de 50 anos ou mais que decidem ter filhos e que agora têm essa condição, né? Como é que isso funciona? Uma mulher de 50 anos que ou começa um novo relacionamento ou decide que vai ter filho mesmo sozinha. Qual é o primeiro passo? O que ela tem que fazer e como é esse processo? É muito importante explicar direito como isso funciona, para não criar até falsas expectativas nas mulheres, né? Uma mulher, depois dos 45 anos, dificilmente consegue ter uma gravidez espontânea. E isso acontece porque a qualidade dos óvulos vai piorando com o avançar da idade e a quantidade de óvulos que a mulher tem também vai diminuindo. Quando esse estoque acaba, é quando a mulher entra em menopausa, que ela definitivamente para de menstruar e para de ter a capacidade de ovular. A menopausa acontece, em média, em torno de 48, 50, 52 anos. Em algumas situações, pode acontecer antes dos 45, a gente chama isso de menopausa precoce. Mas, independente da mulher ter entrado em menopausa, mulheres já acima de 42, 43 começam a ter uma qualidade de óvulos muito ruim para garantir que elas engravidem espontaneamente. Uma mulher que tenha mais de 45 anos e que queira engravidar, ela pode engravidar com as técnicas de fertilização in vitro através do processo de óvulo doação. A óvulo doação é um processo que é permitido, é legal no Brasil e no mundo inteiro, e consiste em óvulos de uma doadora mais jovem, que tenha características físicas semelhantes com as características da mulher receptora, vão ser fertilizados ou com o esperma do parceiro dessa mulher, ou se ela não tiver um parceiro, com uma amostra de sêmen de doador. E aí, os embriões obtidos dessa fertilização é que são transferidos para o útero da mulher. É claro que a mulher tem que ter o útero saudável e sem nenhuma patologia, mas mesmo que ela já esteja em menopausa, que ela já não ovule mais, através da técnica de doação de óvulos, essa mulher pode engravidar. Ou com o seu parceiro, ou se ela não tiver parceiro, com uma amostra de sêmen de doador. E como a mulher hoje tende a engravidar mais tardiamente, em função da carreira, do mercado de trabalho, e muitas vezes de não ter encontrado um parceiro mais cedo, a técnica de óvulo doação tem sido usada com muita frequência. Por exemplo, na clínica hoje nós temos um banco de óvulos com diversas amostras de óvulos congeladas. E a paciente, então, se tiver necessidade de usar essas amostras, nós a ajudamos através da escolha das características físicas. E ela tem como engravidar dessa maneira. Nossa, que interessante. Sobre esse assunto, a doutora Silvana escreveu esse livro, Gravidez Após os 40, que também, no mesmo estilo desse, das novas famílias, ele também funciona meio como um guia, né? Para mulher acima dos 40 anos que queira engravidar, o passo a passo, a contextualização, como funciona, as políticas públicas em relação a esse assunto, é muito interessante. Silvana, voltando às famílias homoafetivas, né, aos casais homossexuais, tem um trecho do seu livro que eu achei muito bonito, quando você fala que gays... o livro, né, coloca que gays são bons pais, né? Um dos mitos que cercam as famílias de homossexuais e um dos motivos alegados mais frequentemente pelos médicos que se negam a oferecer tratamento de reprodução ao gays e lésbicas é que crianças criadas em lares atípicos tendem a apresentar desenvolvimento insatisfatório, problemas emocionais e dificuldades de socialização. Nesse livro, você desconstrói isso. Exatamente. Né? Isso é um mito que precisa ser combatido.
E é realmente uma afirmação totalmente falsa. Nós temos diversos estudos científicos muito sérios desenvolvidos no mundo inteiro com o acompanhamento psicológico dessas crianças que vivem nessas famílias de casais homoafetivos. Está cientificamente provado que essas crianças têm um desenvolvimento absolutamente igual àquelas crianças de lares heterossexuais, muitas vezes até melhores, porque os casais homoafetivos que buscam pela paternidade ou pela maternidade, enfrentando tantas dificuldades de preconceito, e muitas vezes médicos que não assumem, não desenvolvem o tratamento por preconceitos próprios e informações equivocadas, esses casais se empenham muito na educação e no carinho dessas crianças. Então, são crianças que são muito estimuladas, que têm um convívio social ampliado. Eu já ouvi, por exemplo, pessoas me perguntarem: ah, mas, por exemplo, como que um menino que seja filho de um casal, de dois homens homossexuais, como que ele vai desenvolver a sua masculinidade? Ou, mesmo caso da menina. Não tem absolutamente nada a ver. A figura masculina e a figura feminina, ela pode ser proporcionada não apenas pelo pai e pela mãe, mas pelos tios, tias, pelos amigos e amigas Sim. com os quais o casal convive. Você cita no livro a importância de uma rede de apoio para esses casais, Exatamente, né? exatamente. Então, um casal de mulheres, duas mulheres que têm uma menina, por exemplo, ou um menino. Como que esse menino vai desenvolver a masculinidade dele, desde que ele tenha convívio com tios, com o avô, com amigos homens dessas mulheres? E não são as mães que têm a obrigação de passar essa questão da figura masculina para o seu filho homem. Então, esse é um mito que tem que ser combatido, porque essas crianças têm total condição de se desenvolverem normalmente, tanto do ponto de vista emocional como do ponto de vista psicológico, físico. Não há nenhuma diferença em relação às crianças de lares convencionais, né? Nossa, essa informação é muito importante, né? Porque as pessoas, infelizmente, ainda têm muito preconceito. E assim, existem filhos de casais heterossexuais, meninos ou mesmo meninas, que assistem brigas entre pai e mãe, o Exatamente. pai agride a mãe. E, por exemplo, uma mulher divorciada que tenha passado pelo divórcio numa situação financeira desfavorável, que crie o seu filho sozinha, sem o apoio de amigos ou de uma rede social. Essa criança vai ter mais dificuldades do ponto de vista emocional e psicológico do que uma criança que seja filha de um casal homoafetivo que vive em harmonia. Então, realmente, esse é um preconceito que eu luto muito para que seja combatido. Esse preconceito é muito grande entre os médicos ainda? Ah, por desconhecimento, né? Os especialistas em reprodução humana hoje, não. Mas, por exemplo, um médico geral que não tenha muita experiência com esse público, que não trate dessas questões no dia a dia, ainda tem ideias bastante equivocadas, sobre essas famílias, infelizmente. Infelizmente. A gente vai para um outro breve intervalo e voltamos em alguns minutos.
Estamos de volta com o programa Feminismos, aqui pela Rádio Mega Brasil Online, uma rádio a serviço da comunicação. A nossa entrevistada é a doutora Silvana Chedi, especialista em reprodução humana e que faz um trabalho muito interessante com casais homoafetivos, com mulheres solteiras e com mulheres acima de 40 anos que desejem ser mães. Silvana, a gente estava falando no bloco anterior sobre a questão do preconceito, né, dos médicos e, enfim, da sociedade e da importância de uma rede de apoio para os casais homoafetivos que decidem ser pais e mães, né? A gente supõe que essa decisão tomada ali entre o casal seja uma decisão até meio difícil, né? Porque eles têm que lidar com todas essas questões, esses preconceitos, nem sempre tem o apoio da família. Então, assim, um casal que decide, nós vamos ter um filho e procura você, qual é o primeiro passo, qual é o aconselhamento ou as sugestões que você dá para esse casal e qual passo a passo, claro, resumidamente aqui no nosso programa, até o momento da gestação? Bem, eu quero comentar sobre os casais homossexuais masculinos antes de falar dos casais homossexuais feminismos. Uhum. Apesar de ser o programa Feminismos, não, claro, vamos falar dos homens, claro, também, né? Claro. Um casal homossexual masculino tem um processo mais complexo, uhum, do que um casal homossexual feminino. Por quê? Os dois homens, além de precisarem de um óvulo ou de óvulos de uma mulher doadora, eles precisam também de um útero, de uma mulher que ceda o útero, sim, para gestar. Uhum. E não são a mesma pessoa, né? A pessoa que vai fazer a doação de óvulos não é a mesma pessoa que vai carregar a gestação. Existe um termo ruim, que é a barriga de aluguel, porque dá um caráter financeiro, sim, a essa questão da cessão do útero, e isso não é permitido. Mas a óvulo doação é um processo anônimo. Esses casais, então, vão escolher óvulos de uma doadora anônima. Os óvulos dessa doadora anônima vão ser fertilizados com os espermatozoides ou de um dos dois, do casal, ou até dos dois. Nós podemos misturar a amostra de sêmen. Aí é uma decisão do casal, se quer usar o sêmen de um deles só ou dos dois. E depois, os embriões obtidos dessa fertilização vão ser transferidos para o útero de uma mulher que, então, vai gestar. Uhum. E, do ponto de vista legal, isso é perfeitamente aprovado. No momento em que essa mulher dê à luz, o bebê vai ser, então, registrado no nome dos dois pais e não no nome da mulher que deu à luz, que teve o parto. No caso das mulheres homossexuais femininas, esse processo é mais simples, porque nós temos as... Só, desculpa te interromper, só para esclarecer. E essa mulher na qual vai ser colocado, né, o embrião. O embrião, quem é essa mulher? O que é permitido pela resolução do Conselho Federal de Medicina é que essa mulher seja uma parente de um dos dois, tá, em até quarto grau. Então, pode ser uma irmã, a mãe, se for uma mulher saudável, olha, com útero em boas condições. Quando não há uma pessoa com esse parentesco, uhum, em condições de gestar, existe a possibilidade do casal solicitar uma autorização para usar o útero de uma mulher que não tenha parentesco com eles. Mas, nesse caso, nós temos que pedir uma autorização para o Conselho Regional de Medicina, quando foge do que é determinado na resolução. Sim. Não, perfeito. Então, agora você estava falando das mulheres. Das mulheres. As mulheres é mais fácil, porque uma das duas ou as duas podem ser as doadoras, entre aspas, dos óvulos, né? Nós podemos usar os óvulos de uma das duas do casal ou das duas. Esses óvulos vão ser fertilizados com uma amostra de sêmen de doador que as mulheres escolhem nos bancos de sêmen. E aí, os embriões obtidos dessa fertilização também vão ser transferidos para o útero de uma dessas duas mulheres.
E essa é uma decisão absolutamente pessoal, mas também relacionada com a idade, com as condições físicas. Por exemplo, para ceder os óvulos, a gente dá preferência à mulher que seja mais jovem, porque os óvulos são de melhor qualidade. Para Certo. implantar os embriões, aquela mulher que tem o útero saudável, que não tenha nenhuma patologia uterina, e que também tenha o desejo de gestar. Às vezes, uma das mulheres do casal quer ser mãe, mas não quer passar pela gestação. E isso que define quem que vai gestar. É, nossa, é muito interessante. E a maior parte dos seus pacientes é formada por casais de homens ou de De mulheres? mulheres, eu tenho casais de homens também, mas pela dificuldade que os homens encontram no útero, né, que vai gestar na mulher capaz de oferecer o útero, a gente faz menos tratamentos de homossexuais masculinos. Eu tenho também, mas num número bem menor do que das mulheres. E as Certo. mulheres, se forem jovens, nós podemos até fazer um tratamento mais simples, que é a inseminação intrauterina, que aí não envolve a fertilização in vitro, envolve simplesmente a gente fazer uma estimulação da ovulação e no momento da ovulação colocar uma amostra de sêmen de doador preparada dentro do útero dessa mulher. É um tratamento mais simples e que se a mulher for jovem e tiver as trompas normais, ele pode ser feito ao invés de fazer a fertilização in vitro, que é um tratamento mais complexo. Entendi. Muito, muito interessante. Ou seja, tudo é possível, né? Hoje em É. dia, com o avanço da ciência, da medicina, tudo, quase tudo é possível. É, doutora Silvana Chedi, nós estamos chegando ao final do tempo do nosso programa. A conversa está maravilhosa, assim, né? O tema é curiosíssimo e é um tema muito importante, né? É, eu sempre termino o programa Feminismos pedindo para a entrevistada deixar uma mensagem de otimismo para as mulheres, né? A gente sabe que mesmo com todos os avanços e a mulher está conquistando aí várias posições, você aí que tem uma posição de destaque na medicina que trata da reprodução assistida, né? É, o que que você tem a dizer para as mulheres que querem chegar onde você chegou ou que querem ser mães? Porque eu esqueci, não deu tempo de falar. A doutora Silvana Chedi, ela também foi mãe após os 40, né? Tem dois filhos. O que você tem a dizer para essas mulheres? Lidice, da mesma forma que eu fui mãe após os 40 anos e eu sempre tive o desejo de ter uma família, quando eu atendo mulheres que têm a idade mais avançada, que não tiveram oportunidade de serem mães mais cedo, eu falo da minha própria experiência. E é um caminho que não é tão fácil como quando você é mais jovem, mas que felizmente, graças à medicina, é possível. Esse caminho para os casais homoafetivos é bastante difícil também. São casais, como eu falei no início da entrevista, que enfrentam preconceitos pelo simples fato da sua opção sexual e são pessoas que têm o direito de constituírem uma família como qualquer outra pessoa. Não é um caminho fácil. Os tratamentos de reprodução assistida são caros, nem sempre estão acessíveis a todo mundo. Felizmente, hoje os tratamentos baratearam bastante, estão mais disseminados. Então, a minha mensagem é que a família é o maior bem que nós podemos ter. Ter filhos é uma das experiências mais maravilhosas que uma mulher e um homem podem ter. Especialmente para a mulher, é uma experiência muito gratificante, uma das mais lindas que uma mulher pode ter. Então, que se vocês desejam concretizar esse sonho, que não desistam. Perder uma batalha não significa perder a guerra. Muitas vezes você tenta uma vez, não dá certo, não deve desistir, deve continuar, porque o filho é a coisa mais linda que existe, é o amor mais lindo que existe. E como nós estávamos falando, toda forma de amor vale a pena. Então, que todas as Exatamente. pessoas tenham a oportunidade de vivenciar o seu amor da forma que for. E nós estamos aqui para ajudar essas pessoas.
Ah, que bonito, que bonito, ótimo. Doutora Silvana Chedi, muito obrigada pela sua participação, por essa conversa tão gostosa e esclarecedora, né? Eu agradeço a sua presença aqui no nosso programa Feminismos e boa sorte aí na sua caminhada, nesse trabalho tão bonito que você desenvolve. Muito obrigada, Lídice. Quem quiser receber os livros, né, Novas Famílias ou Gestação após os 40 anos, pode acessar o nosso site www.chedidegrieco.com.br, que tem lá o link para a gente poder fazer o envio do livro. E para os seus ouvintes, nós vamos dar uma cortesia de enviar o livro ou os livros gratuitamente. Ah, que ótimo! Então, olha lá, entra no site e que a gente vai colocar em tarja aqui embaixo e tenham acesso aos livros. Os livros são realmente muito esclarecedores, interessantes e muito bonitos também. Muito obrigada. O programa Feminismos fica por aqui, o programa que debate os desafios e direitos das mulheres, aqui pela Rádio Mega Brasil Online, uma rádio a serviço da comunicação. Muito obrigada pela sua companhia. Você ouviu o programa Feminismos, o encontro que trata dos desafios e direitos da mulher, com a apresentação da jornalista Lidse Leão. Feminismos é apresentado todas as segundas-feiras, às 11 da manhã, com reapresentações às quintas, às 8 da noite, e às sextas, à 1 da tarde. Aqui, na sua rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação. Acompanhe o programa Feminismos também no canal da Mega Brasil no YouTube.